Bom dia, paz do Senhor, né? Mais uma vez estamos aqui na casa de Deus e queremos agradecer a Ele pelo privilégio, né? Estamos vivos, estamos respirando e temos Deus ao nosso lado. Nessa nova manhã eu quero mais uma vez compartilhar isso conosco através da palavra que Ele nos dá. Deus, eu quero começar com uma oração. Muito obrigado, querido Pai, porque nós temos a verdade conosco. Nós temos a Tua presença conosco, ao nosso lado. O Senhor está em todos os momentos disposto a nos ajudar, a nos mostrar, a nos orientar em todas as situações, em todas as dificuldades das nossas vidas, Senhor Deus. Obrigado pelo privilégio de sermos Teus filhos. Deus, e que Tu estejas falando aos nossos corações hoje, mais uma vez, através da Tua palavra. Em nome de Jesus. Amém. Bem, eu quero hoje então ler em 2 Reis 4, versículos 1 até o 7, a história conhecida, a história do profeta Eliseu, essa viúva. E então vamos começar, versículo 1. Uma mulher das mulheres dos filhos dos profetas clamou a Eliseu dizendo: meu marido, teu servo, morreu. E tu sabes que o teu servo temia ao Senhor, e veio o credor a levar meus dois filhos para serem servos. E Eliseu lhe disse: que te hei de eu fazer? Declara-me que é o que tens em, que tens em casa. E ela disse: tua serva não tem nada em casa, senão uma botija de azeite. Então disse ele: vai, pede para ti vasos emprestados a todos os teus vizinhos, vasos vazios, não poucos. Então entra e fecha a porta sobre ti e sobre os teus filhos, e deita o azeite em todos aqueles vasos, e põe à parte o que estiver cheio. Partiu, pois, dele e fechou a porta sobre si e sobre seus filhos, e eles lhe traziam os vasos, e ela os enchia. E sucedeu que cheios foram os vasos. Disse a seu filho: traze-me ainda um vaso. Porém ele lhe disse: não há mais nenhum vaso. Então o azeite parou. Então veio ela e o fez saber ao homem de Deus e disse. E ele disse: vai, vende o azeite e paga a tua dívida, e tu e teus filhos vivei do resto. É uma história conhecida para acho que todos, né? E eu quero dar o título dele, dessa palavra, desse que nós queremos falar hoje é, né? Ele me encheu com o seu amor. Deus, Jesus, ele nos enche com o seu amor. E aqui nesse texto nós lemos, né, vemos que aqui diz vasilhas, vazias, vasos, vazios, odres ou potes ou o que você quiser dar o nome, mas ele diz essas vasilhas, elas representam as nossas vidas e a entrega que nós temos para o nosso Deus e o que ele pode fazer conosco quando nós nos entregamos, quando nós damos aquilo que nós temos para Ele. Né? Isso demonstra o que nós somos e o que nós temos. O pouco que somos, o pouco que nós temos. E elas precisam ser preenchidas. Elas precisam estar, antes, né, vazias, nós devemos tirar tudo aquilo que não é bom, aquilo que é, né, os pecados, todos os pensamentos, tudo aquilo que não agrada a Deus, que está dentro de nós. Nós devemos entregar isso, ou esvaziar isso, e entregar essa vasilha vazia para Deus, para que Ele possa nos encher do seu jeito, com aquilo que Ele tem para nos oferecer. Não devemos guardar nada nosso, e sim aguardar que Deus nos preencha com tudo que Ele tem, tudo de bom que Ele tem, todo o amor, todo o carinho, toda a paciência, todas as bênçãos que Ele quer nos entregar. E só assim Deus pode fazer essa obra nas nossas vidas. Né? As vasilhas somos nós, o azeite é a presença de Deus nas nossas vidas. Me lembro que anos atrás, ainda no Brasil, quando eu morava na casa dos meus pais ainda, né? uma vez por mês, mais ou menos, agora não sei qual é a frequência certa, mas passava um caminhão ali no bairro, nas ruas, anunciando, né, aquela caixa de som famosa lá no Brasil. Aqui na Alemanha a gente não escuta isso, mas no Brasil muitas vezes a gente escutava carros com caixa de som em cima
e anunciando o que eles vendiam. E esse caminhãozinho, ele vendia produtos de limpeza. Os mais diversos tipos, né? Para casa, para lavar o chão, lavar a louça, lavar carro, todos os tipos de produtos de limpeza. E ele passava e anunciava, né, que ele estava chegando, estava passando, e ele sempre pedia, o tempo todo ele repetia, né, traga a sua vasilha, né, porque a gente tinha que, ele parava na frente da casa, e você levava a tua vasilha e comprava aquilo que faltava, estava faltando na tua casa, né, isso era bom, não precisávamos ir no mercado, muitas vezes, e podíamos comprar produtos, né, eram de qualidade também, mais baratos. E mais importante, né? Essa frase me lembro até hoje, né? Traga a sua vasilha. Cada um que estava precisando de algo levava a vasilha vazia e comprava, né, esse produto e ela voltava cheia. Assim Deus também quer que a gente leve, chegue a Ele, né? Na presença dele, vazios para que Ele possa nos preencher. E essa situação dessa mulher era de desespero. Viúva, dois filhos, dívidas que ela não conseguia pagar, não tinha como pagar, e estava agora ameaçada de perder os seus dois filhos. Esse credor, essa pessoa para quem ela devia esse dinheiro, ela tinha o direito, na época, né, de pegar, em forma de pagamento, os filhos dessa mulher. E ela. Essa mulher e seus filhos, elas se apresentavam, representam aqui nessa história também o povo de Deus. Elas nos representam. Quantas vezes nós temos na Bíblia situações onde pessoas desesperadas, reis desesperados porque o inimigo estava na frente dos muros da cidade e eles não sabiam mais o que fazer porque eles não tinham condições de lutar contra esse inimigo. E nessa situação de desespero, eles muitas vezes chegavam na presença de Deus e Deus, muitas vezes nós vemos que ele fez milagres, né? Derrotava o inimigo numa noite. Mas agora essa mulher chega para ele e o profeta fala, né? O que terei de fazer? O que eu tenho que fazer para você? Jesus também, muitas vezes, na Bíblia, vemos situações onde ele chegava na frente os enfermos chegavam para ele. E Jesus falava: O que que você quer que eu faça por você? E essa mulher tinha somente essa vasilha em casa. Ela tinha algo para dar para o profeta Eliseu. Todos nós temos algo para dar para Deus. Muitas vezes nós não sabemos. Achamos que somos, que nada temos. Mas ela, nós somos esse pote, né? Nós somos essa vasilha. Nós podemos nos oferecer a nossa vida para que Deus possa estar enchendo ela do amor, na presença dele, nos trazendo cura, nos trazendo os milagres que nós precisamos. Mas essa mulher, ela tinha somente essa vasilha e aparentemente, né, o profeta disse: Não, isso é muito pouco. Eu preciso que você tenha, junte mais o milagre que Deus quer fazer na sua vida. Ele não entra somente nessa vasilha, eu preciso de mais. E assim ela foi atrás dos vizinhos, pedindo emprestado essas vasilhas. E interessante que os vizinhos, né, eles foram dando, e essa mulher tinha agora então diversos vasos ou recipientes, e ali ela poderia usar, Deus poderia usar. Esse milagre precisava ser compartilhado com outras pessoas. Essa história nos mostra a importância de termos pessoas ao nosso lado, que podem também estar nos ajudando a compartilhar, né, a ver, experimentar um pouco da nossa dor, do nosso sofrimento, e elas podem nos ajudar. Muitas vezes vamos ter que nos humilhar, vamos ter que mostrar a nossa situação, dizer aquilo que está errado, abrir, né, a nossa vida, o nosso pecado, mas assim nós vamos estar prontos a receber. E foi maravilhoso ver o milagre que aconteceu com essa mulher, com essas vasilhas. Mais uma vez, a importância de não estarmos sozinhos. Precisamos, claro, aquele tempo com Deus, a leitura diária, a oração, nós chegarmos à presença de Deus e falarmos tudo aquilo que nós estamos passando, sentindo, mas
Além disso, nós precisamos de outras pessoas conosco. Não precisamos lutar sozinhos. Deus colocou pessoas ao nosso lado, né? Nós podemos chamar essas pessoas como a igreja. Nós temos grupos familiares, nós temos um parceiro de oração, temos a oração da manhã. Não, são diversas situações que nós temos, por exemplo, aqui na nossa igreja, onde nós podemos compartilhar essa dor, essa angústia com outros irmãos também, claro, e com Deus. E o milagre, o resultado desse milagre foi que ela pôde pagar a sua dívida, né? O óleo que foi derramado nessas vasilhas foi o suficiente para pagar a dívida, e com o restante que sobrou, ela pôde usar para viver, para sobreviver. Essa dívida foi quitada, foi paga. Ela não devia mais nada para ninguém. Ela não precisava mais se envergonhar. Ela não precisava mais ficar se escondendo. A sua família, né, outra vez estava protegida, ela estava salva. E tudo isso, Deus, Jesus Cristo, também fez por nós. Ele pagou as nossas dívidas, né? Ele pagou a minha dívida. Os meus pecados foram pagos por Jesus. Pecados que eu não tinha condições de, por meus esforços, por força própria, pagar. Mas Jesus, ele se sacrificou por mim, por cada um de nós, né? Ele morreu na cruz. O seu sangue lavou os nossos pecados. O seu sangue nos encheu, né? A sua presença nos enche todos os dias. E essa presença dele nos faz acordar, nos dá novas forças, nos dá alegria, nos dá paz que nós precisamos todos os dias também para lutarmos, né? Para o nosso trabalho, para a nossa casa, nossa família, nossos filhos, esposa, maridos, tudo aquilo que nós precisamos, nós vamos encontrar em Deus. Deus, Jesus mesmo diz, né? Eu estou à porta e bato. Você só precisa abrir essa porta para que eu possa entrar, para que eu possa encher a sua vida com a minha presença, com o meu espírito, com a minha alegria, a minha paz. E um dia eu precisei abrir essa porta e Jesus entrou na minha vida. Essa porta, você também tem essa oportunidade de abrir e permitir que Deus, que Jesus entre, que Jesus transforme, que Jesus faça esse milagre, né? Traga a paz, traga, pague os seus preços, suas dívidas, os seus pecados, e você possa viver de novo em paz, viver com alegria, viver com essa certeza de que eu não devo mais nada a ninguém. O inimigo, o acusador, não pode mais chegar na minha vida, porque Jesus já limpou, já pagou, já perdoou tudo o que eu tinha feito errado, todos os meus pecados. E essa é a boa nova para hoje, o amor de Deus. Deus quer encher as nossas vidas com o seu amor. E que isso seja algo que possa estar acontecendo com cada um de nós, hoje, todos os dias das nossas vidas. Amém? Obrigado, querido Deus, pelo privilégio de nós termos sim, a tua palavra, nós te conhecermos. Que nós podemos ser teus filhos no momento em que nós abrimos a porta e que o Senhor entra nas nossas vidas. E a partir do momento que o Senhor entra nas nossas vidas, uma transformação vai acontecer, Senhor. Os milagres vão acontecer. As dificuldades vão desaparecer. Elas vão. Sim, o Senhor vai estar ao nosso lado, nos dando força para enfrentar os desafios de todos os dias que nós ainda vamos ter. Mas nós sabemos que não estaremos sozinhos. Obrigado, Deus, por essa história, mais uma vez nos mostrar a importância de termos a tua presença, a importância de termos uma igreja, de termos irmãos, irmãs que estão junto conosco, orando conosco, lutando conosco. Obrigado, Deus, pelo privilégio de podermos hoje dizer que somos teus filhos, que o Senhor morreu por nós, que o Senhor lavou as nossas culpas, nossos pecados. E podemos hoje também dizer obrigado por termos sido recebidos. Sim, termos o Senhor conosco em todos os momentos das nossas vidas. Te louvamos, agradecemos e oramos pela tua graça, misericórdia, por esse novo dia. Em nome de Jesus. Amém.